Mano, eu já tô na merda mesmo? O que que é um peido pra quem já tá cagado? Mano, tem um helicóptero aqui em cima, velho. Eu acho que não me viram não, velho. Por que que o cara ia descer o LV? Mano, como é Tá, que não é chegou? polícia não, é? Não é polícia? Tá maluco, pô? Mas Isso aqui é porra! doideira. Caralho. Aqui. Não deu nem tempo. Eu vou até tirar a roupa aqui. Tá maluco. Não deu nem tempo, porra. Código 5 total aqui, pô. É pouca ação. Boa carta. Caralho, meu irmão.